Palmas, você está linda. Palmas, quem te projetou? Palmas pra comunidade, para a criatividade do nosso governador. Palmas, você está linda. Palmas, quem te projetou? Palmas pra comunidade, para a criatividade do nosso governador. Palmas, a bela capital do Tocantins. Suas praças com jardins, tudo em grande dimensão. Iluminação, instalações embutidas, monumentos, avenida, o parque de diversão. A Fundação de Cultura 100%, Palmas, o seu orçamento fecha em alta todo mês. Quem te fez com certeza me inspirou. Vou bater palmas pra Palmas e pra quem lhe projetou. Quem te fez com certeza me inspirou. Vou bater palmas pra Palmas e pra quem lhe projetou. Palmas, você está linda. Palmas, quem te projetou? Palmas pra comunidade, para a criatividade do nosso governador. Palmas, você está linda. Palmas, quem te projetou? Palmas pra comunidade, para a criatividade do nosso governador. Palmas foi um sonho que virou realidade, de fazenda pra cidade, nossa grande capital. Tão fundamental o trabalho deste homem, Siqueira Campos, seu nome, orgulho nacional. Sensacional ver você crescendo tanto, causando até espanto pra quem não acreditou. O valor de um homem nasce da alma. Vou bater palmas pra Palmas e pra quem lhe projetou. O valor de um homem nasce da alma. Vou bater palmas pra Palmas e pra quem lhe projetou. Palmas, você está linda. Palmas, quem te projetou? Palmas pra comunidade, para a criatividade do nosso governador. Palmas, você está linda. Palmas, quem te projetou? Palmas pra comunidade, para a criatividade do nosso governador.